aí, beleza, galera? Estamos aqui com o nosso vídeo. Então hoje eu vou ensinar vocês como fazer uma fogueira. Ó, até essa barraca aqui que eu aprendi a fazer também. Tirando aquelas portas ali, viu? Então vamos pro vídeo. Então a gente vai fazer bem assim, ó. Vocês vão achar o meio, fazer um acampamento. Vocês vão pegar bloco de nether, colocar ele aqui. Aí aqui, ó, vocês vão fazendo isso aqui, ó. 2, 2, 2. Aí você pega aqui, ó. Vocês vão pegar o suporte de armadura, colocar assim, ó. Assim, assim e assim. Aí vocês vêm assim, ó. Assim, vocês vêm cá nos itens, você pega a água, vai colocar assim, ó. Aí vocês vêm cá. Pera aí. Ih, gente, isso aqui mesmo, ó. Pera aí. Que porra. Desculpa aí pelo xingamento. Olá, ó, vocês vêm aqui de novo. Vem cá de novo. Aqui e aqui. Vocês vão quebrar esses dois aqui. Não, esses dois aqui você não quebra agora, não. Pera aí. Bota aqui, ó. Vocês veem assim, ó. Assim, ó. Vocês vão quebrando assim. Assim. E assim. Aí faltou daqui também. Aí agora vou pegar água, né? Fazer assim, ó. Aí vocês vão pegar bloco de grama. Vou fazer assim, ó. Assim e assim. Aí isso aqui você tapa, ó. Cadê aí, Satanás? Não vem pra cá, não. Aí vocês vão quebrar dois aqui, ó. Quebrar dois. Vem cá. Vamos pegar o suporte de armaduras. Vou fazer assim, ó. Assim. Aí você vem cá de novo. Pega capacete de ferro. Vai equipando. Vai equipando. Até o último. Que é esse, né? Pois é. Aí vocês vão pegar bloco de grama. Vão subir 4. Vocês pegam aí aqui, vocês vão colocar assim, ó. Segura. Vou colocar assim, ó. Gente, não liga não, foi um barulho de um carro. Tá bom? Vocês vêm aqui. Bota aqui. Foi, tá aqui. Aí vocês colocam aqui. Já tava aí? Aí você pega o bloco de grama. Vou colocando assim, ó. Sabia aí, né?
Eu gosto da minha Aí, ó. Aí vocês colocam um bloco de redstone O que mais? em cima. Levanta ele no chão. Vocês vão quebrar isso aqui. Vou quebrar isso aqui tudo. Outro carro. Pronto. Olha, ó. Só pegar o isqueiro. Cadê o isqueiro? Pega o isqueiro. Coloca aqui, ó. Pronto. Então também eu vou mandar esse vídeo também no YouTube. Vamos fazer uma casa assim, ó. Um acampamento com essas cordinhas no chão. Tudo mais. E até um lugar secreto. Então esse foi o vídeo de hoje. E tchauzinho, galerinha. Se inscreva. Deixa o like e ho! E eu já vou deixar o meu, hein? Tchau, galerinha. Se inscreva, deixa o like e tchau.